E aí pessoal, Chevrolet Spin, barulho na suspensão dianteira e suspensão traseira também. Bora lá ver o que é? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aqui pessoal, essa aqui é a bieleta, tá? Ela é ligada na barra da estabilizadora lá no amortecedor. Essa que tá batendo. Ali, ó. Isso aqui bate e bastante, tá? Uma das coisas que estoura muito isso aqui que é amortecedor. Nesse caso aqui não tá vazando, não tá nada. Ó, mas é a bieleta que tá batendo. Esse pivô eu troquei um tempo atrás, uns 8 meses atrás. Agora esse pivô aqui também tá ruim. Quer ver? Ó. E aproveitar e trocar as duas bieletas. Essa aqui também já tá